Vamos lá? Bom, pessoal, como todos vocês sabem, eu tenho um quadro no meu canal que se chama Os Estudantes do Mundo do Trompete. E hoje, como eu recebi aqui na minha casa meu querido amigo Eliel Bley, eu pedi para ele trazer um aluno dele para falar um pouquinho sobre a vida dele, contar um pouquinho sobre seus projetos, sobre seus sonhos. E o Eliel trouxe o Caleb. Caleb, como é seu nome completo? Rafael Caleb Dias Pereira. Olha, já tem nome de trompetista, Rafael, hein? Rafael Mendes. Olha lá. Mas todo mundo chama você de Caleb. Caleb. Tá bom. Caleb, então, seja muito bem-vindo à minha casa. Obrigado. Seja muito bem-vindo ao meu canal. Eu gostaria de perguntar para você, o que que te levou a estudar trompete? O que me levou a estudar trompete? Não foi o táxi, não, né? Acho que não. Nem ônibus. Porque foi assim, eu tava indo pra igreja, tudo, aí meu pai começou a conversar com o Eliel, tudo. Aí o Eliel falou que tinha vagas pra tocar trompete. Aí o meu pai levou eu na aula, mas eu não sabia. Não sabia tudo, aí eu vi o Eliel lá, ele me trouxe assim, falou, vem Caleb, vem, toca comigo, tudo. Aí eu fui junto, ia lá tocar com ele. Aí foi assim que eu comecei a ter aquele amor, comecei a ir às aulas, tudo com o Eliel, tudo, comecei a gostar no começo. Aí o Eliel é uma gente muito fina, só muito gente fina, e acabou me cativando, assim, vamos dizer assim. Antes desse contato com o Eliel, sim, claro. Você já conhecia o instrumento? Sim, meu avô tocava. É? Meu avô tocava trompete. Fala um pouquinho do seu avô, então. Meu avô era maestro. Na orquestra lá, ele era da congregação. Da igreja? Sim. Aí acabava. Como é o nome do seu avô? José Otávio. Quase que esqueci o nome do avô. Ele já foi embora? Já. Foi embora. Então, um pouquinho de tempo. Aí eu ia, tinha uma sala no quarto do meu avô que, tipo, era cheio, tipo, de bombardina, tinha um trompete, aí tinha tudo isso assim. Aí eu ia lá, entrava escondido porque ele não gostava, tudo. Uhum. E fechava assim, ficava lá mexendo nas coisas dele, assim, no seu. Você tinha quantos anos? Nessa época eu tinha uns 9, 10 anos. Tá. Aí, tipo, eu gostava, eu adorei, tipo, eu adorava os instrumentos dele, assim, que ele ficava lá. Uhum. Tinha órgão, tudo, assim, eu ficava apaixonado por todos aqueles instrumentos, por música, assim. E aí, quando seu pai decidiu levar você pra conhecer um professor e tal, como é que você se sentiu? Assustado. É? Porque, tipo, o trompete é um instrumento, vamos se... Eu pensava que era um instrumento muito, tipo, complicado, assim, que... Ah, mas só tem três, né? Só tem três botõezinhos, não tem nada de complicado. Aí, tipo, dava medo, assim. É. Aí fui tendo as aulas e tudo e acabei me... E qual foi a sua primeira impressão quando você conheceu o professor Eliel? Que ele era bravo. Bravo? Ele era bravo. É. Aí ele começou o tempo fechava lá? É, fechava. Aí ele começou a interagir mais nas aulas assim, eu acabei ficando mais tranquilo. Uhum. Mas nas aulas eu achava que ele era mais bravo, assim. Tá. E pode-se dizer que você é um aluno dedicado? Dedicado? É. Sim. Agora eu estou, vamos dizer assim, eu passei por uma época um pouquinho turbulenta, assim, com o meu professor. Uhum. Acho que ele também concorda com isso, que... Uhum. Eu me desviei, vamos dizer assim, do trompete. Mas agora eu estou me dedicando mais. E quantos anos você tem agora? Se você pode falar a sua idade? Eita, tenho 15. Tem 15 anos, vai. Tem uma vida toda pela frente, tem, né? Tem tempo ainda. E quais são os seus sonhos com o trompete? Meus sonhos? Eu quero poder me sustentar com ele. Quero me tornar um Eliel da vida, assim. Mas você sabe que isso vai dar trabalho, né? Nossa, ou se vai. Você tá disposto a encarar isso aí? Estou. É? Estou disposto. Olha, agora ele tá gravando, hein? Tá gravando, isso aqui vai pro. Isso aqui vai entrar no canal e vai ficar no canal. Isso aqui é um acordo que nós estamos fazendo aqui, sabe? É um pacto. É um pacto, hein? Olha, é um pacto que nós estamos fazendo. Legal. Caleb, conta pra gente então quais são os seus ídolos no trompete. Meus ídolos no trompete, Eliel primeiramente, e os outros, eu, por trás de você, eu acabei... Por trás de mim? É, por sua causa eu acabei descobrindo que a sua apostila mesmo, ela tem, no final dela, tem aqueles montes de trompetistas e não só trompete, como os outros instrumentos também, que você pode pegar e tipo...
pesquisar sobre e escutar. Aí eu acabei, eu vou um por um, eu acabei indo um por um assim, aí eu escuto eles, tudo. E qual que você gosta mais daquela lista? Daquela lista? Chadbaker. Chadbaker. E você tenta tirar os solos dele? Tento. Seu professor deixa? O Eliel deixa, claro. Ele fala que é bom pra mim. Você sabe por quê? Porque eu tive um professor há muitos anos atrás, não deixava. Falava que ia estragar. Que não podia tocar de ouvido. É, você tá vendo a sorte que você tem do seu professor deixar você fazer isso, hein? Mas eu gosto bastante de... Sempre eu tento tirar um solinho ali, escuto um aqui, eu tento ali. Eu adoro. Maravilha. Você tem acesso ao YouTube? Bem raro. É raro? Raro. É raro. E quando você tem, o que você vê no YouTube? É, bastante solos deles, Edson Balsam, Rubens Simmel, orquestras em si, coisas assim, desse tipo. Você sabe que mesmo você sendo novo, você sabe que tem um ditado que diz assim, nunca é tarde demais, mas também nunca é cedo demais, né? Então você sabe que o tempo ele está sempre contra você, né? Nossa. Sabia disso? Às vezes a gente, só tenho 15 anos, tal, tenho mais um ano aí, não sei o quê. Você sabe que não é bem assim, né? Então você está se comprometendo agora em estudar cada vez mais para tocar bem o instrumento, sim, né? Sim. Tá bom, então tá bom. Olha lá, Eliel, hein? O professor dele tá na frente dele aqui, imagina a pressão. Imagina o tempo lá em Campinas, se vai fechar ou não, vai ficar. Não, mas é legal, bacana. Bom, você sabe que daqui a algum tempo você realmente vai precisar tomar uma decisão. Afinal de contas, você já tem 15 anos, você tem uma família, você tem pai, né? Tal. Você mora com seus pais ainda, né? Sim, sim. Tá? E como é que você pretende apresentar essa novidade, não, apresentar essa ideia sua de ser um músico profissional? É... Essa pergunta muito importante, sabe por quê, Caleb? Tem muita gente que assiste o canal que tem a sua idade e que, assim como você, tem muitos sonhos. É, a vida abre assim, não. E nessa idade tudo é maravilhoso, né? Mas tem certos momentos que a coisa começa a ficar meio séria, né? Então eu acho que você vai ajudar muita gente que está com esses mesmos pensamentos, com essas mesmas questões. Como é que você pretende chegar para o seu pai, para sua mãe e falar, olha, eu quero ser um músico profissional? Eu já tive essa conversa com meu pai, com a minha mãe, tudo. E meu pai no começo não aceitou muito, assim. É. Não gostou de saber que eu vou ver da música. Uhum. Aí, tipo, tive que conversar com ele, né, cada vez mais. Até hoje ele ainda tem uma. Assim, mas só que, tipo, é um sonho. E, tipo, eu não posso. Vamos dizer. Não tem como eu desistir dele, assim. Eu não consigo. Uhum. É porque isso tá dentro de mim agora, sabe? Tipo, é uma coisa que eu decidi. Uhum. É, então. Pra mim... Tá feito. Isso. Não tem outro caminho. Tá, mas... Eu não acho que tem outro caminho pra mim. Agora você sabe que você tem que trabalhar muito pra isso, né? Sim, você tá estudar disposto? Muito. Estou disposto. Tá disposto. E, tipo... Se você não estiver disposto a isso, a essa escolha, tipo, e não estudar, você não vai conseguir chegar lá. E isso ele ouve falando isso pra mim. Você tem que se esforçar. E se você não se esforçar, você não vai chegar no que você quer. Dê foco. E aí, qual o conselho seu, então, para os seus colegas, para os nossos colegas? Não desistir. Mesmo que os outros falem para você que seus pais falam que isso não dá certo, que você não vai conseguir tudo, você não desistir. E ter sempre estudar bastante. Agora os caras devem estar se perguntando, nossa, mas o que será que o Eliel passa por ele? O que será que ele estuda com o professor Eliel? Poxa, né? Vou ter o prazer, né? Ter a honra de estudar com o Eliel, tal, assim, novo e tal. Conta pro pessoal, o que você estuda com o Eliel de trompete e tal? Ah, o que eu estudo com o Eliel, vamos dizer assim, eu tenho bastante... Eu tenho três métodos que o Eliel passa pra mim, que são os métodos principais. Uhum. Que é o Anthony Plug, o Clark e o Max. Tá. E, tipo, antes de começar a aula, assim, o Eliel sempre faz, eu faço o pré-aquecimento, o buzzing.
E para depois começar com os métodos, tudo, devagarzinho, tudo. E sempre Deus está me trazendo uma coisa nova. Isso é Certo. o bom, também eu adoro isso. Ele Tá. sempre traz uma coisa nova para mim. E aí, você tem na semana quantas aulas você faz com o Eliel? Na semana, vamos dizer assim, o Eliel dá aula na minha igreja todo dia. Oh! Mas só Mas que que moleza! eu não vou todos os dias, assim. Eu tenho um dia na semana é minha aula, eu tenho uma hora de aula. Tá. Mas só que Só você aí, e ele. só eu e ele, uma Tá. hora com eu e ele lá, temos Tá. aula, tudo. Mas só que eu vou na igreja durante a semana, aí Ah. eu assisto as outras aulas dos outros alunos pra poder aprender mais, assim. Ele deixa assim? Ele Tranquilo? deixa, É? tranquilo. Ah, legal, então. Mas você vê o tempo fechar lá? E, nossa! Os outros alunos também. Tá, maravilha. Então, basicamente é isso que você estuda com ele. É isso. Tudo bem, mas quando você está na sua casa, você não vai para a igreja, você repete a rotina? A mesma rotina. Sempre? Eu faço o estudo que ele passa pra mim, tudo, e depois esqueço esse estudo que eu falei, e depois eu tento o estudo livre, que assim, eu gosto mais de estudo livre, que é. Aí eu pego as coisas que eu gosto, assim, de tocar, tudo, meus solinhos, tudo, e tento tocá-los, assim. Primeiro as coisas que precisam, que é o Clark, o Templo, todos esses, os métodos, e depois ter o momento livre, assim, pra você poder se divertir um pouquinho, totalmente. Caleb, ó, eu fiquei muito feliz quando o Eliel trouxe você aqui, quando eu vi você aqui. Eu desejo para você toda a sorte do mundo, com certeza o Eliel Obrigado. também está desejando isso para você, né? A gente torce mesmo que você vença, né? Que você supere os obstáculos aí, que venha se tornar uma referência para nós no trompete, né? E é isso. Boa sorte e bons estudos. Obrigado, meu Valeu? pai. Valeu. Pessoal, Gostei. ficou nervoso? Pouquinho.